Boa tua minha é, boa tua minha é, boa tua minha é, boa tua minha é, boa é. Esse é o desenvolvimento que eles falam. Desenvolvimento que destrói tudo aquilo que é nosso. Destrói a nossa vida, a vida dos nossos filhos, a vida dos nossos netos. Tem coisas que mudou, modificou. Às vezes a gente se pergunta, será que é o clima que mudou? O que foi que mudou tanto? Essa malandragem do sistema global de criar cortes e fissuras no modo de vida das pessoas é introduzir ideias como progresso, desenvolvimento humano. É uma abstração.